dizer, hoje em dia se organiza mais uma atividade para idosos, que assim, morrem se conseguir organizar tudo esse festa. E todo ano não está fazendo festa nos Estados Unidos, o único que não está adquirir fundo e de Estados Unidos, que não está bem comprar aquele material na Cabo Verde, que não está a doar para nós idosos. E hoje, o que é que está vendo ali? Hoje nós sabemos a doar cesta básica para idosos e também não tem um carrinho de roda com uma cadeira de casa de banho, de tomar banho para um menininho. E também esse ano não alarga mais seu para modo de parceria com o senhor Minguta e também que é amor pachada e que nos incentivamos para nós, mas junto nós é mais forte e as fazer também essas doações junto a nós para no ter modo de abranger pessoas mais seu. Para quem sabe beneficia das cestas básicas? Hoje nós estamos fazendo 200 e tal pessoas. E depois nós estamos larga passando domingos manhã e também não tem mistos exames. São pessoas de Tchada, não tem pessoas de Paiol, não tem pessoas de Eugênio Lima, não tem pessoas de Tchada Grande, não tem pessoas de São Domingos que não se vai amanhã, não tem pessoas de todo lado, consoante a necessidade que a pessoa está contactando. A doação lida acontece só na Natal, assim, só fazer Natal em Natal? Sim, é todo ano para a época de Natal. E ao longo da apoio? Não está, sempre não está dando. Às vezes está pedindo carinho de roda, não está dando carinho de roda, não está dando materiais escolares para alunos, que ele sempre não está dando. E agora nós também não temos materiais que nós também dá higiênicos para senhoras que nós temos hoje em dia, que é uma coisa fundamental ali no nosso Cabo Verde, nos preocupa também com nós mulheres também esse ano, não tem atividades que nós também fazemos esse ano. Queria falar, nós temos outras atividades que nós temos para fazer esse ano, a Mopa Chá? Sim, não sabemos fazer corrida de bote, que sempre foi uma marca de Chara, não sabemos fazer tudo Chara canta. Tudo Chara canta e nos escolhe quem. Já não tem uns 6 candidatos, em primeiro quer dizer uma capa de dar, não tem um bocado de candidatos que não tem e também corrida a volta de Tchada. E depois Amor para Tchada não tem um evento grande que ele já, que não está tendo negócio com o senhor Minguta, onde que ele que se marca de céu, já pode explicar um bocadinho sobre o próximo projeto. Sim, que ele para 2018, mas logo em janeiro está começando com tudo Tchara canta, que tudo pessoas já está espera. Eu não anunciei na brincadeira, foi numa brincadeira e pessoas hoje, mas de facto uma pessoa já começa a assinar seus nomes e é maneira de movimentar a nossa Tchara. Então, se você quer falar do que é projeto? Fala um pouco. Minguta. Em que âmbito você também patrocina aquele projeto e qualquer projeto? Esse projeto, no Zé Rui chega na nós, como nós é dono de Amor Pachara, não onde que não está a querer fazer nós diferença também, nós apoio, não onde que onde não está a fazer atividade, sempre não está a doar algumas coisas depois de atividade. Então, ele parceria, não está a pensar, mas não está a continuar com isso sempre. E pensa nas coisas mais grandes. Faz isso, se a senhora acaba de perguntar, é que a fazer só para âmbito de festa, fazer em outras datas, que não está pensando em fazer, mas mais doações. A mim está com essa. Ele é um empresário dono de Las Campanas e Fogo d'África. E nós, a Associação Nós de Tchari e Amigos dos Estados Unidos.
obrigado para tudo alguém que dá. Aquele carinho de sim que dá de vossa vida significa fazer para ele esse dia a dia. Fica para ser exercício para essa. Até precisava de um cadeira melhor para a escola, para a hora que ele tinha essa tarefa. Ele tinha pancada na FP, tinha o que. Então, agradeci a Deus mesmo. Pô, foi um benção, foi um presente mesmo que Deus mesmo deu. Então, agradeci tudo quem é que ficou espato dessa sensação. Ele era carinho ou aham, que ele era assim mesmo. Que ele se sentia mais confortável. Aham. Faz essa textura. Essa textura aqui está com a César. Eu tenho 11 anos. Muito agradeço a Deus mesmo com essa porta aberta, com a mãe. E quando que fosse sajando, ele já tinha cadeira mesmo para ir para a escola. Então, graças a Deus, e Deus me envia a zero. E muito agradeço a Deus mesmo cada dia que eu pude com esse projeto para ajudar mesmo outra criança com necessidades especiais. Sou Deus mesmo, tenho que agradecer. Agradeço mesmo. Eu chamo Eliane. Pode, e foi Deus paga mesmo, Deus que abre porta para aquele carinho. Pô, sem aquele carinho que eu estava na escola, que da carne que você vai sair já. Ajuda a passa, Natal. Feliz. Tá ajudando. Que minha mãe com os erros. Que linda ver com os erros. Mas é fé. É fé. Então, isso acontece. É da senhora, tudo vira saúde. Aí, Deus acompanha com nós, tudo que está ali. Obrigado. Amém. Eu contente com o que eu Mãe, como é que você está contente? Tudo quem aqui dá nos apoio ali, para Deus acompanhar com os para o meu caminho, para Deus o luz, para acompanhar com nós, tudo também que está falando, com tudo jornalista, para acompanhar com nós, e da saúde. Aquela ajuda ali é importante para mim? Importante para mim. Importante para mim, porque era bom comer tanto dia. É importante para mim. Deus acompanha com nós, para a minha vida e saúde. Para a minha vida, para tudo canto que nós vamos.
Obrigada. Desejo-lhes um bom, feliz, felicidade, com paz, com harmonia e com Deus a ver isso aqui, que nos acha mais de hoje. Ok, obrigada. Thank you.